Desde muito tempo, a Fórmula 1 é um esporte onde o melhor carro vence. Desde a época do Senna com o Alan Prost na McLaren, depois a época do Schumacher, depois a era do Vettel e agora a era do Hamilton. Então nesse vídeo aqui tem um compilado com uma volta em Monza com cada geração dos melhores carros da história da Fórmula 1. Claro que não tem todos os carros dominantes que houveram na Fórmula 1, senão o vídeo demoraria muito tempo, mas tá aí os quatro principais, desde a McLaren, do Senna e do Prost, a Mercedes, do Hamilton e do Bottas. Então sem mais enrolação, fica aí com o vídeo.